Eu matei meu irmão com as minhas próprias mãos, não com uma faca ou veneno, mas com as palavras que ele nunca ouviu e as verdades que os nossos pais engoliram como vinho azedo. Ele era o sol de Lisboa, o menino de ouro que iluminava as noites frias do Tejo, enquanto eu rastejava nas sombras da casa em Alfama, com fome de algo que não era pão. Agora, o seu corpo flutua no rio como uma ofrenda aos deuses indiferentes, e eu sorrio pela primeira vez em anos, porque a vingança não é um grito, é o silêncio que devora tudo. A casa em Alfama cheirava a sal e a segredos velhos, daqueles que se acumulam nas paredes de cal branca como veias inchadas. Eu nasci ali, no verão de 1985, quando o calor de Lisboa grudava à pele como uma maldição. Meu nome é João, mas ninguém o pronunciava com carinho, era sempre um sussurro apressado, como se o ar se envergonhasse de me carregar. Meu irmão, Miguel, veio 2 anos depois, e com ele chegou o furacão. Ele chorava como um rei exigindo o trono, e os meus pais, aqueles fantasmas exaustos de uma Portugal ainda lambendo as feridas do Salazar, dobraram-se aos pés dele, o nosso menino dourado, diziam, embalando em lençóis bordados que eu nunca toquei. Eu via tudo da escada rangente, agachado como um rato no escuro. Aos 5 anos, já sabia que o amor era uma moeda falsa, os meus pais gastavam-na toda em Miguel. O pai, um pescador encurvado pelo mar, voltava com redes vazias e olhos vazios, mas para Miguel trazia conchas reluzentes do Tejo, histórias de sereias que cantavam só para ele. A mãe, costureira de mãos calejadas, costurava vestidos para as filhas imaginárias que nunca teve, mas para mim. Um pão duro e vai brincar lá fora, João, não incomodes. Lá fora era o labirinto de Alfama, ruas estreitas onde os gatos miavam como almas penadas e os vizinhos cochichavam sobre a família abençoada, que tinha um filho perfeito e outro defeituoso. Não era defeito, era só eu. Eu tropeçava nas palavras, gaguejava como se o diabo me amarrasse a língua. Na escola primária, em Belém, os miúdos riam, João mudo, chamavam-me, enquanto Miguel, com os seus cachos loiros e sorriso de anjo, recitava poemas de Camões sem errar uma sílaba. Os professores elogiavam-no nas reuniões, e os meus pais voltavam para casa inchados de orgulho, servindo-lhe bacalhau à brás como se fosse maná. Eu comia as sobras frias no canto da cozinha, sentindo o estômago revirar não de fome, mas de uma raiva que ainda não sabia nomear. Ele é especial, João, dizia a mãe uma vez, limpando as lágrimas de Miguel depois de ele ter partido um brinquedo, um carrinho de lata que o pai comprara com o salário de uma semana. Tu és forte, aguentas. Aguentar. Essa palavra grudou-se a mim como o cheiro de peixe podre. Os anos passaram como o Tejo em maré baixa, arrastando detritos. Aos 10, Miguel já jogava futebol no pátio da escola, capitão da equipa, com os miúdos aos seus pés. Eu limpava as chuteiras dele, as mãos sujas de lama, enquanto ele tomava banho primeiro, sempre primeiro. O pai contava histórias de heróis lusitanos, Viriato, o pastor que desafiou Roma, mas olhava para Miguel como se ele fosse o próprio. Um dia serás como ele, meu filho, dizia, batendo no ombro de Miguel. Eu era o eco, o que ficava para trás. Uma noite, depois de Miguel ganhar um prémio de leitura, a família jantou fora pela primeira vez, um restaurante encheado, com velas e vinho do Douro. Eu fiquei em casa, com a governanta idosa que mal falava, comendo sopa de couve-flor, é para o teu bem, disse a mãe ao telefone, a voz embriagada de felicidade. O meu bem. Que mentira doce. A primeira rachadura veio aos 12 anos. Eu caí da bicicleta que o pai me dera, uma relíquia enferrujada, enquanto Miguel tinha uma nova, vermelha como sangue fresco. Quebrei o braço, o osso estalando como um ramo seco no silêncio da rua. Levaram-me ao hospital em Alfama, mas o pai resmungou o caminho todo. Tens de ter mais cuidado, João, não podes ser assim desastrado como a tua mãe. No quarto, com o gesso branco e pesado como uma âncora, Miguel entrou com um buquê de flores roubadas do jardim vizinho. Melhora depressa, mano, disse, mas os olhos dele brilhavam com algo mais, pena. Triunfo. Os pais nem notaram, estavam ocupados a assinar papéis, a pagar a conta que esvaziava as poupanças. Naquela noite, deitado na cama com a dor latejando como um coração exposto, jurei pela primeira vez, um dia, eles veriam. Veriam o que eu era capaz. Mas os juramentos de criança são como fumaça no ar de Lisboa, dissipam-se com o primeiro vento do Atlântico. Miguel cresceu, tornando-se o centro de tudo. Aos 15, ele namorava a filha do farmacêutico, uma rapariga de cabelos negros como a noite do fado, e os pais organizavam jantares para a conhecerem. Aos 13, eu trabalhava aos fins de semana num café em Moraria, servindo pastéis de nata a turistas que falavam inglês rápido demais. O dinheiro ia todo para casa, para ajudar o irmão a estudar. Miguel estudava no Liceu Melhor de Lisboa, com aulas de inglês e piano, enquanto eu devorava livros roubados da Biblioteca Municipal, Saramago, Pessoa, ecos de vozes que me diziam que a solidão era uma arte. Mas a arte não enchia barriga,
Nem curava as noites em que ouvia os pais rirem com as histórias de Miguel. Ele é o nosso futuro, o nosso orgulho. Uma tarde chuvosa, voltei cedo do café e ouvi-os na cozinha. A mãe chorava baixinho, o pai murmurava: ele vai ser engenheiro, como o avô sonhava. O João. Bem, ele aguenta, é forte. Forte. De novo essa palavra, como um chicote. Eu fiquei ali, encharcado, sentindo o peito apertar como se o Tejo me engolisse inteiro. Naquela noite, confrontei-os pela primeira vez. Porque ele sempre. Eu também existo. A mãe ergueu os olhos, vermelhos como vinho tinto. João, não sejas egoísta. O Miguel precisa mais. Precisa mais. As palavras cortaram fundo, mais que o gesso no braço. Saí para a rua, a chuva lavando as lágrimas que eu odiava derramar. Caminhei até ao mirador da Senhora do Monte, onde a cidade se estendia como um tapete de luzes falsas. Ali, sob o céu cinzento, a raiva cristalizou-se. Não era só inveja, era uma fome de justiça, de equilibrar as balanças que eles haviam torcido desde o berço. Miguel, alheio a tudo, continuou a brilhar. Aos 18, entrou na Universidade em Coimbra, a mais antiga de Portugal, berço de reis e poetas. Os pais venderam a joia da avó para pagar a propina, e eu? Eu fiquei em Lisboa, trabalhando 2 jornadas, de dia no café, de noite no armazém de peixe no cais do Sodré. O cheiro de escamas grudava na pele, mas eu poupava cada escudo, sonhando com um futuro que não dependesse deles. Cartas chegavam de Miguel: estou a adorar, mano. As festas são incríveis. E fotos, ele com amigos em trajes académicos, a abraçar raparigas de saias pretas. Os pais colavam-nas na parede da sala, um altar ao filho perfeito. Eu via e sorria por fora, mas por dentro, uma semente negra crescia, alimentada por noites insones onde imaginava cenários. Miguel falhando, caindo, e eu, erguendo-me das cinzas. Aos 20, casei-me com Ana, uma miúda de Alcântara com olhos verdes como o mar de Cascais. Ela via a dor em mim, curava-a com beijos que cheiravam a jasmim. Os teus pais são cegos, João, dizia, enquanto fazíamos amor num quarto alugado perto do Tejo. Mas até Ana não bastava para apagar o vazio. Miguel voltava nas férias, enchendo a casa com histórias de conquistas, namoradas, notas altas, planos de um emprego em Lisboa como arquiteto. Os pais babavam, cozinhavam festins, arroz de marisco, perdiz assada, e eu era convidado como um estranho. Conta mais, filho, implorava o pai, e Miguel obedecia, sendo teias de glória que me sufocavam. Então veio o golpe. Miguel engravidou a namorada, Sofia, uma lisboeta de família abastada. Casamento relâmpago em Sintra, com sinos e flores de laranjeira. Os pais hipotecaram a casa para pagar o banquete, 200 convidados no Palácio da Pena, sob o céu de conto de fadas. Eu fui o padrinho relutante, de fato apertado que pinicava como espinhos. Obrigado por estares aqui, mano, disse Miguel, apertando-me a mão com um sorriso que não chegava aos olhos. Sofia, radiante de branco, sussurrou, ele fala tanto de ti. Mentira. Ele nunca falava. Naquela noite, de volta ao meu quarto apertado com Ana, quebrei um copo contra a parede. Chega, disse para o reflexo no espelho rachado. Chega de ser o fantasma. A ideia nasceu devagar, como um nevoeiro que sobe do Tejo ao amanhecer. Não seria violência bruta, isso era para os fracos, para os que gritam em vez de sussurrar. Seria psicológico, uma erosão lenta, como o mar devorando as falésias da costa alentejana. Eu comecei a observar, Miguel era vaidoso, dependente do aplauso, um castelo de cartas construído no elogio dos pais. E os pais? Eles eram o alicerce, frágeis como azulejos partidos. O plano, minar o alicerce, deixar o castelo cair sozinho. Primeiro, as sementes de dúvida. Comecei a escrever cartas anónimas, não para Miguel, mas para Sofia. Sabes quem ele realmente é? O teu marido perfeito esconde dívidas de jogo em Coimbra. Não era verdade, mas plantei a suspeita com detalhes precisos, datas de festas onde ele bebia demais, nomes de raparigas que eu inventava mas tornava reais com fotografias manipuladas no escuro do meu quarto. Sofia mordeu o anzol. Semanas depois, o casamento rachou, discussões sussurradas em jantares familiares, olhares frios sobre o copo de vinho. Miguel veio ter comigo uma noite, no café onde eu ainda trabalhava, o rosto pálido como leite coalhado. João, ouvi rumores. Alguém está a espalhar mentiras sobre mim. Fingi surpresa, servi-lhe um café forte. Quem faria isso ao nosso filho de ouro? Ele engoliu, mas o veneno já corria. Os pais, alarmados, interrogaram-no, é verdade, Miguel? Tu, o nosso perfeito. Pela primeira vez, vi o pai duvidar,
a mãe hesitar ao servir o prato dele, pequenas fissuras, mas suficientes. Então, o próximo passo, o emprego. Miguel arranjara um estágio numa firma de arquitetura em Baixa, graças a contactos dos sogros. Eu infiltrara-me, um colega de armazém, um tipo chamado Rui, devia favores. Paguei-lhe com o que poupara, e ele sussurrou ao chefe: o rapaz é bom, mas ouvi que tem problemas com drogas. Vem de Coimbra, sabe? De novo, mentiras tecidas com fios reais, uma foto de Miguel numa festa, editada para parecer cocaína em vez de açúcar. O chefe chamou-o, confrontou, Miguel negou, chorou, mas a semente plantada cresceu. Demissão em 2 meses. É um erro, pai, implorou ele à mesa de jantar, mas o pai, pela primeira vez, calou-se, olhando para o prato vazio. Ana via tudo, preocupada. Estás a ir longe demais, João. E se descobrirem? Abracei-a, sentindo o coração dela bater como um tambor de fado. Eles merecem. Todos eles. Anos a fingir que eu não existo. Ela calou-se, mas os olhos dela carregavam o peso de uma mulher que amava um homem partido. Enquanto isso, o bebê nasceu, um menino, batizado Tomás, com olhos azuis como o céu de Évora. Os pais de Sofia cortaram apoios, culpando Miguel pela instabilidade. Ele afundou, noites de uísque no bairro alto, chamadas às 3 da manhã para mim, o irmão, confiável. Ajuda-me, João. Diz aos pais que é mentira. Eu ajudava, com conselhos que o afundavam mais. Confronta-os, Miguel. Mostra quem és. Mas cada confronto era um prego no caixão. A mãe, eu sabia que eras fraco. O pai, onde está o meu filho de ouro? A erosão acelerou. Aos 25, Miguel era uma sombra, divórcio pendente, Sofia levando Tomás para casa dos pais em Cascais, emprego perdido, dívidas acumuladas em apostas que eu incentivara sutilmente, vamos ao casino em Estoril, para descontrair, mano. Ele perdeu tudo, o carro, as roupas boas, o orgulho. Os pais, envelhecidos como vinho azedo, começaram a virar-se para mim. João, tu és o forte agora, disse o pai uma tarde, no jardim da casa em Alfama, onde as laranjeiras murchavam. Cuida de nós. Ironia cruel. Eu cuidei, pagando contas com o meu suor, cozinhando refeições simples, mas nunca esquecendo. A vingança não parava, era um rio que eu canalizava. O clímax veio numa noite de tempestade, o Tejo rugindo como um leão ferido. Miguel, bêbado e quebrado, apareceu à porta. Acabei com tudo, João. A Sofia leva o miúdo para sempre. Os pais. Eles olham para mim como se eu fosse lixo. Sentei na cozinha, servi-lhe chá de camomila, veneno disfarçado de conforto. Conta-me tudo, mano. Desabafa. Ele desabafou, anos de pressão, de fingir perfeição, de odiar a si mesmo por não ser o suficiente. E tu? Sempre aguentaste, João. Como? Ri baixinho, o som enquanto como um sino rachado. Porque eu odiava-vos a todos. Odiava o pedestal que te puseram, odiava ser o invisível. Ele piscou, confuso. O quê? Revelou tudo então, as cartas, as mentiras, o plano meticuloso tecelado ao longo de anos. Tu eras o sol, Miguel. Eu era a lua, sempre lá, mas ninguém via. Agora, o sol pôs-se. Ele levantou-se, cambaleante, os olhos arregalados como os de um peixe fora d'água. Tu fizeste isto. Porquê? Porque a dor tem dentes, respondi, e os teus pais afiaram em mim desde o berço. Ele correu para a porta, gritando para os pais adormecidos, mas a tempestade abafou as palavras. Eu segui-o até ao cais, o vento chicoteando como flagelos. Para, João. Eu posso explicar. Mas ele escorregou na pedra molhada, o Tejo abrindo a boca faminta. Não o empurrei, não precisei. O rio levou, como leva os segredos de Lisboa. Os pais choraram por semanas, um funeral simples no cemitério dos prazeres, com fadistas cantando lamentos que ecoavam o vazio da casa. O nosso filho de ouro, soluçava a mãe, agarrando-me como se eu fosse salvação. O pai, mudo, olhava para o Tejo como se culpasse o mar. Eu consolei-os, enterrei a culpa com camadas de silêncio. Ana soube, viu nos meus olhos, e partiu uma manhã, deixando uma nota: a vingança come a alma, João. Não deixes que te coma. Mas a alma já estava comida, restava o osso, duro como o calcário das colinas. Agora, aos 30, vivo na casa de Alfama sozinho com eles. Cuido deles como um filho devia, sopas mornas, remédios na hora, histórias falsas de um Miguel, feliz no céu. Eles encolhem, murcham como as videiras do Douro sem sol.
Eu sorrio nos espelhos, vejo o homem que criei das cinzas, forte, invisível não mais. O Tejo flui, indiferente, carregando os ossos do passado. E eu? Eu sou o rio agora, correndo sem misericórdia, sabendo que a verdadeira vingança não é a morte, mas o vazio que ela deixa, é quando outrora brilhava o ouro. O sol de Lisboa entrava pela janela entreaberta, pintando listras douradas no chão de azulejos gastos, mas o ar na casa de Alfama ainda cheirava a salmoura e luto recente. Fazia 3 meses que o corpo de Miguel fora pescado perto de Belém, inchado como uma promessa não cumprida, e os meus pais moviam-se como fantasmas num fado sem guitarra. Eu acordava cedo, antes do galo do vizinho, e preparava o café, forte, como o pai gostava, com pão alentejano torrado até ficar crocante. Obrigado, filho, murmurava ele, os olhos vazios fixos no Tejo lá embaixo, onde o rio zombava com a sua correnteza eterna. Filho. A palavra soava agora como uma coroa de espinhos, mas eu usava-a com um sorriso ensaiado, o mesmo que usara nos anos de sombra. A mãe era pior, acordava a gritar o nome dele nas noites, Miguel. O meu menino, e de dia bordava lenços que nunca usava, agulha perfurando o tecido como se quisesse costurar de volta o filho perdido. Foi o diabo, João, dizia, apertando o rosário até os nós dos dedos branquearem. O diabo levou o nosso ouro. Eu assentia, servindo-lhe chá de ervas colhidas no mercado da Ribeira, e pensava, não, mãe, foi a verdade que vocês ignoraram. A minha verdade, enterrada sob anos de favoritismo como cinzas sob o lar. Ana ligara uma vez, voz trêmula do outro lado da linha, estás bem? Os jornais falaram de acidente. Desliguei sem responder, ela era o último fio que me ligava ao homem que eu fora, antes da vingança me esculpir em pedra. O bairro notava a mudança. Dona Rosa, a viúva do andar de cima, trazia compota de figo nas visitas, coitado do João, agora o homem da casa. Os homens no café de moraria batiam-me nas costas, força, rapaz, a vida é como o fado, amarga, mas bela. Bela. Eu ria por educação, mas por dentro, a beleza era a frieza que crescia, o prazer sutil de ver os pais encolherem, dependentes de mim como eu fora deles. Comecei a trabalhar mais, de dia no armazém, de noite como guia turístico para americanos ricos, contando histórias de Lisboa que não incluíam a minha. Olhem para o castelo de São Jorge, dizia, apontando para as muralhas antigas, ele resistiu a séculos de invasões. Somos feitos da mesma pedra. Mas as noites eram minhas. Sentava-me na varanda estreita, uma garrafa de vinho verde ao lado, e revivia o plano como um ritual. Cada carta anônima, cada sussurro plantado, era uma obra de arte, lógica como um teorema de geometria euclidiana que eu aprendera sozinho nos livros roubados. Não fora impulsivo, fora calculado, cada passo uma resposta ao desequilíbrio que eles criaram. Aos 7 anos, quando Miguel teve varicela e a mãe velou a noite toda ao pé dele, enquanto eu ardia de febre no quarto ao lado. Uma carta para Sofia, anos depois, mencionando a fragilidade que ele esconde. Aos 16, quando o pai comprou a bicicleta nova para Miguel e me deu a velha. Uma foto manipulada no casino, mostrando vícios de infância. Lógico, impiedoso, real. Uma tarde, o pai chamou-me à sala. Sentou-se na cadeira de couro rachado, onde outrora elogiava as vitórias de Miguel. João, preciso falar contigo. O coração dele batia forte sob a camisa desbotada, eu via-o pulsar na carótida. Sobre o Miguel. A polícia fechou o caso como acidente, mas eu sinto que é mais. Pausa, o ar pesado como umidade antes da chuva. Tu e ele, no fim. Brigaram. Sorri por dentro, mas a face ficou serena como o Tejo em calmaria. Brigamos, pai? Irmãos brigam. Mas ele escorregou, bêbado, zangado com a vida. Eu tentei segurá-lo. Mentira tecida fina, como renda de Viana do Castelo. Ele baixou a cabeça, lágrimas escorrendo como gotas de chuva no vidro. Eu falhei com ele. Com vocês os dois. Pela primeira vez, o nós incluía-me. Mas tarde demais. A mãe ouviu da porta, entrou como um vendaval manso. Não falhes conosco agora, João. És tudo o que nos resta. Abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob a pele fina, e sussurrei, nunca falharei, mãe. Nunca. Mas falharia, sim, falharia em perdoar, em esquecer. Naquela noite, sonhei com Miguel, ele flutuava no rio, olhos abertos acusadores, mas eu mergulhava e apertava o pescoço dele debaixo d'água, borbulhas subindo como confetes. Acordei suado, o quarto iluminado pela lua cheia que banha a Alfama em prata fria. Levantei-me, fui até à cozinha e bebi água direta do jarro, sentindo o frio descer pela garganta como justiça. Dias viraram semanas, e o luto endureceu em rotina.
Eu contratara uma enfermeira para a mãe, Dona Fátima, uma mulher robusta de Setúbal com mãos que curavam mais que remédios. Ele é um santo, esse João, ouvia a dizer aos vizinhos. Santo. A ironia mordia como vinagre em ferida aberta. Com o pai, saía para passeios pelo Chiado, caminhávamos devagar pelas ruas de pedra, parando em cafés onde ele contava histórias do mar, das redes que puxava antes de se reformar. Tu és como eu, João, resistente como o carvalho. Resistência. Aprenderá à força, nas noites de fome emocional, quando Miguel comia o último pedaço de bolo rei no Natal e os pais riam. Mas a vingança não acabara com a morte, era um ciclo, uma maré que voltava. Comecei a notar como os pais, agora frágeis, repetiam os erros, elogiavam-me excessivamente, como compensação tardia. O nosso João, o provedor, diziam aos parentes no almoço de domingo, bacalhau com natas, tradição que eu mantinha. Mas eu via o vazio nos olhos deles, o buraco onde Miguel estivera. Uma carta chegou então, de Sofia. João, Tomás pergunta pelo tio. Podes vir a Cascais? O miúdo, de 3 anos, com os cachos do pai e os olhos da mãe. Fui, de comboio ao longo da costa, o mar Atlântico batendo como um coração selvagem. Sofia recebeu-me na Vila Branca, o jardim cheio de buganvílias vermelhas. Ele não sabe, disse ela, voz baixa. Tomás correu para mim, braços abertos. Tio João. Conta a história do rio. Contei, uma história de um irmão que voava alto como uma gaivota, mas caía nas ondas por vaidade. Tomás riu, mas Sofia franziu o sobrolho. É verdade o que dizem, João. Sobre o Miguel. As dívidas, as mulheres. Olhei-a direto, sem piscar. A vida é como o Tejo, Sofia, leva o que não merece ficar. Ela corou, mudou de assunto, mas a semente estava plantada de novo. Voltei para Lisboa com o cheiro de sal nos cabelos, sentindo o peso do sangue de Miguel nos meus. Tomás era inocente, mas herdeiro do ouro falso. Um dia, talvez, ele questionasse. O outono chegou com ventos do norte, folhas das árvores no jardim caindo como confetes de um carnaval triste. O pai adoeceu então, uma pneumonia, o peito chiando como velas no vento. Levei-o ao hospital de São José, corredores brancos e quantos gemidos. Os médicos disseram, idade, fumo antigo. Fiquei ao pé da cama, segurando a mão calejada que outrora batera nas minhas costas com indiferença. Perdão, filho, murmurou ele na febre. Eu amava-vos aos dois, mas... O Miguel era luz. Luz. Ri baixinho. E eu, pai. A sombra que a luz projeta. Ele piscou, confuso, e adormeceu. Naquela noite, a mãe ajoelhou-se na igreja da Sé, velas acesas tremulando como almas. Deus, salva o meu marido. Salva o meu João. Eu rezei também, mas o meu Deus era outro, o da balança equilibrada. Recuperou, devagar, como um barco danificado que ancora. Mas a doença rachara algo nele, começou a beber mais, vinho do Alentejo em garrafas que esvaziava sozinho na varanda. Para esquecer, dizia, e eu enchia o copo, vendo o fígado dele envenenar-se como o meu coração se envenenara. A mãe notou, para, António. Pensa no João. Agora, eu era o centro, irônico, tardio. Uma noite, ela confessou na cozinha, enquanto eu lavava a louça, eu via a tua dor, filho. Mas o Miguel. Ele precisava tanto. Era frágil, por baixo da pele dourada. Frágil. A palavra que eu usara para miná-lo. E eu, mãe. Eu era o quê? Ela baixou os olhos, água a pingar do lava-louça como lágrimas. O meu forte. O meu esquecido. O esquecimento era a raiz, profunda como as raízes das oliveiras no sul. Comecei a sonhar com ele, não com Miguel, mas com o miúdo que eu fora, gaguejando poemas na escola enquanto os colegas zombavam. Acordava com raiva renovada, mas canalizava-a em trabalho, subi na firma, tornei-me capataz, salário suficiente para pagar a hipoteca que os pais haviam feito pelo casamento de Miguel. Orgulho de nós, diziam eles agora, mas o orgulho era meu, comprado com suor e silêncio. Então, o Natal chegou, luzes piscando nas ruas de Alfama como estrelas falsas. Convidei Sofia e Tomás, família é família, disse. O miúdo abriu presentes, um barco de madeira que eu talhara, simbolizando o Tejo traiçoeiro. Miguel teria odiado, eu dou melhor. Mas ele não estava. Jantámos para o assado, rindo forçado, e o pai ergueu o copo, ao nosso João, o Pilar. Pilar. Bebi, sentindo o vinho queimar como ácido. Sofia observava-me, olhos perscrutadores. Ele parece contigo, Tomás, comentei, e ela assentiu, mas via dúvida, quem era o verdadeiro herdeiro do ouro? A vingança,
percebi então, não era linear, era um labirinto, com ecos que voltavam. Tomás adormeceu no meu colo, cheirando a leite e inocência, e por um momento, hesitei, e se parasse aqui? Mas o Tejo sussurrava lá fora, continua. Equilibra. Deixei dormir, e planejei o próximo sussurro, uma carta para Sofia, agora, sobre o irmão que destruiu tudo. Não para machucar o miúdo, mas para que ela visse a podridão sob o ouro. O inverno de Lisboa é um amante traiçoeiro, dias curtos de céu plúmbico, noites onde o vento do Tejo uiva como viúvas no fado. Na casa de Alfama, o frio infiltrava-se pelas frestas das janelas antigas, e eu acendia a lareira com lenha de sobreiro que comprava no mercado de Campo de Ourique. Os pais encolhiam-se sob mantas tecidas à mão, o pai tossindo resquícios da pneumonia, a mãe murmurando orações ao menino Jesus que pendurava na parede. És a nossa bênção, João, dizia ela, os olhos turvos como o rio em maré baixa. Bênção. A palavra ecoava oca, como o sino da igreja de São Vicente que badalava ao longe, marcando horas de um tempo que eu controlava agora. Trabalhava mais horas, o armazém de peixe tornando-se prisão e fortaleza. O cheiro de escamas e sal grudava na roupa, mas nas pausas, sentava-me no cais, pernas penduradas sobre a água escura, e revivia fragmentos, a voz de Miguel aos 10 anos, passa-me a bola, João, tu és lento, enquanto os miúdos riam. Lento. A gaguez que me roubara a infância, transformada em armadura na idade adulta. Ana escrevera uma carta, a primeira em meses, volta para ti, João. O ódio não cura. Queimei-a na lareira, cinzas subindo como fantasmas libertos. Ela não entendia, o ódio era o cura, a lâmina que cortava o tumor do favoritismo. Sofia ligou uma semana antes do ano novo. Tomás quer ver-te. Vem a Cascais. Fui, de elétrico ao longo da linha amarela, o mar à esquerda batendo contra rochas como punhos cerrados. A vila dela era um oásis de luz, paredes brancas, jardim com palmeiras balançando ao vento salgado. Tomás correu para mim com um desenho, um barco no rio, com um homem a cair. É o tio Miguel? Perguntei, coração apertando. Não, és tu a salvá-lo, riu ele, dentes de leite brilhando. Sofia observava da cozinha, preparando bolos de canela. Ele sonha com o pai às vezes. Diz que o rio o levou porque ele foi mau. Mau. A semente que eu plantara germinara, torcida pela imaginação infantil. Jantámos na varanda, o sol poente tingindo o Atlântico de laranja como vinho derramado. Sofia falou baixo, enquanto Tomás brincava com blocos, eu sei, João. Sobre as cartas. Um amigo em comum confessou, pagaste-lhe para mentir. O ar parou, o mar rugindo ao fundo como acusação. Olhei-a, sem negar. Ele destruiu-se sozinho, Sofia. Os pais dele o pedestal era alto demais. Ela tremeu, mas não de raiva, de pena. E tu? Quem te destrói agora? Levantei-me, beijei a testa de Tomás. Ninguém. Eu sou o rochedo. Saí para a noite, o comboio de volta balançando como um berço culpado. No escuro do quarto em Alfama, chorei pela primeira vez desde o funeral, não por Miguel, mas pelo miúdo que ele fora, e pelo monstro que eu criara. O pai piorou no ano novo. Fogos rebentavam sobre o Tejo, iluminando o céu como explosões de memória, e ele desmaiou na sala, o copo de aguardente rolando pelo chão. Chamei a ambulância, sirenes cortando a festa do bairro como facas. No hospital, os médicos diagnosticaram cirrose inicial, par de beber, senhor, ou não passa do verão. Ele acordou com tubos no nariz, olhando para mim como um náufrago para o Salvador. Não digas à tua mãe, João. Ela não aguenta mais perdas. Perdas. Quantas eu aguentar em silêncio? Acenei, mas naquela noite, escondi as garrafas, não por bondade, mas para prolongar o sofrimento, para que ele sentisse o veneno gota a gota. A mãe descobriu sozinha, vasculhando a cozinha como uma detetive de novela. Porquê, António? Depois do Miguel. Choraram juntos na cama, um dueto de lamentos que atravessava as paredes. Eu ouvi da escada, o mesmo lugar onde espiava na infância, e senti uma náusea subir, não culpa, mas exaustão. A vingança era pesada, como carregar o Tejo nas costas. Comecei a caminhar mais, pelo Rocio, onde os sem-teto se encolhiam como eu outrora, pela Baixa reconstruída após o terremoto de 1755, símbolo da resiliência portuguesa. Tudo se refaz, murmurava para mim, mas o meu terremoto fora interno, e as reconstruções eram frágeis. Uma carta chegou então, de um advogado em Coimbra, herança de Miguel. Pouco, uns livros e uma conta com 1000 euros, frutos do estágio perdido. Era o irmão dele, disse o homem ao telefone, voz seca como pergaminho. Guardei o dinheiro para Tomás, mas os livros, pessoa, mensagem, reli à noite,
versos sobre mares e glórias perdidas e quando a minha alma. O mar é o meu limite, e o meu desejo infinito. Infinito. A raiva era isso, um oceano sem fim. Sofia convidou-me de novo, para o aniversário de Tomás, 4 velas num bolo de chocolate. Fui, levando um livro de histórias do mar. O miúdo soprou as chamas, desejando que o pai volte do rio. Sofia congelou, mas eu ajoelhei-me. O tio João conta-te como ele voa agora, como uma águia sobre Cascais. Contei, voz firme, pintando imagens de liberdade que mascaravam a verdade. Ela puxou-me para o jardim depois, para, João. Tomás merece paz, não as tuas sombras. Sombras. E tu? Mereces saber que o ouro do Miguel era folheado, bonito por fora, podre por dentro. Ela virou as costas, mas vi as lágrimas. No regresso, parei em Estoril, o casino brilhante como uma tentação. Entrei, joguei 20 euros na roleta, vermelho, como sangue. Perdi, mas sorri, a casa sempre ganha, como a vida. Primavera brotou devagar, jacarandás roxos tingindo as ruas de Lisboa como veias expostas. O pai melhorou o suficiente para passeios curtos, até ao mirador de Santa Catarina, onde bebíamos ginginha em copos de chocolate. Lembras-te do Miguel aqui? Perguntou ele um dia, o vento bagunçando o cabelo grisalho. Ele corria todo, ria alto. Ri com ele, mas adicionei, e eu, pai. Eu vi as gaivotas, quieto. Ele pausou, o copo a meio caminho da boca. Sim. Tu eras o pensador. Desculpa, filho. Desculpa. A palavra era um bálsamo tardio, mas eu aceitava-a como veneno doce, alimentava a ferida para que cicatrizasse torta. A mãe, mais lúcida, começou a cozinhar de novo, caldeirada de peixe, cheiro a mar enchendo a casa. Para ti, João, o meu forte. Forte. O mantra deles agora, mas eu via o custo, rugas profundas como canhões, mãos trêmulas ao mexer a panela. Uma noite, ela sentou-se comigo na mesa, após o pai adormecer. Eu sonhei com o Miguel ontem. Ele disse, cuida do João, mãe. Ele aguentou por mim. Aguentou. Lágrimas dela caíram no vinho. Eu falhei convosco. Abracei-a, sentindo o corpo frágil como folha seca. Não, mãe. Falhamos todos. Mas não era verdade, eles falharam primeiro. Tomás veio visitar com Sofia, um fim de semana em Alfama. O miúdo explorou as ruas, eu levando-o ao castelo, contando lendas de mouros e cristãos. O tio João é herói? Perguntou ele, olhos grandes. Todos somos, no nosso rio. Sofia ficou distante, mas à noite, na cozinha, confrontou-me. Eu investiguei, João. As mentiras começaram contigo. Porquê? Verdade nua, como o Tejo sem névoa. Porque o amor deles me matou devagar. Eu devolvi o favor. Ela abanou a cabeça, mas vi compreensão, a dor de uma mulher traída pelo marido perfeito. Não magoes o Tomás. Prometi, mas o plano sussurrava, equilibra. O verão aproximava-se, calor subindo como febre. O pai pediu para ir ao mar, Cascais, onde Miguel brincara miúdo. Fomos, eu dirigindo o carro velho que salvara da hipoteca. Ele mergulhou na água fria, emergindo como renascido. Obrigado, filho. Por tudo. Tudo. O peso esmagava, mas eu mergulhei também, o sal lavando o suor da culpa. Naquela noite, sonhei com Miguel de novo, ele estendia a mão do rio, e eu puxava, não para salvar, mas para afundar mais. Acordei gritando, o nome dele nos lábios. O verão de 2015 caiu sobre Lisboa como um manto de fogo, o asfalto das ruas derretia sob os pés, e o Tejo refletia o sol como um espelho quebrado, enviando estilhaços de luz para os olhos cansados. Na casa de Alfama, o ar era espesso de calor e memórias, e eu instalara ventiladores que zumbiam como abelhas irritadas, combatendo o sufoco que se instalara nos pulmões dos meus pais. O pai, recuperado mas fraco, passava tardes na varanda, fumando cigarros proibidos e olhando para o rio com olhos que pareciam ver fantasmas. O Miguel adorava este calor, murmurava, e eu assentia, servindo-lhe limonada fresca com hortelã no mercado. Adorava. O passado era uma âncora que os prendia, mas eu cortara a minha, ou assim pensava, até as noites me traírem com sonhos onde o irmão voltava, não como vítima, mas como juiz. Ana reaparecera, um fantasma num café do Barro Alto. Eu estava lá, tomando um galão após o turno, quando ela se sentou à frente, o cabelo curto agora, olhos verdes endurecidos pelo tempo. Eu voltei para Lisboa, disse, voz como cascalho sob rodas. Ouvi sobre o Miguel. E sobre ti. O café ardeu na língua. Sobre mim.
Ela inclinou-se, o perfume de jasmim ainda o mesmo veneno doce. As pessoas falam, João. O irmão vingador, o que equilibrou as contas com sangue. Ri, mas soou falso como moeda de lata. Fofocas de bairro. Eu cuido deles, só isso. Ela tocou a minha mão, dedos frios. Cuida de ti primeiro. O ódio é um rio que te leva também. Partiu com um beijo na face, deixando o cheiro dela como uma ferida reaberta. Naquela noite, bebi sozinho, o vinho do Douro entorpecendo a dúvida que ela plantara. Sofia intensificou as visitas, trazendo Tomás para manter a família unida. O miúdo era sol selvagem, corria pelas escadas de Alfama, gritando, olha o Tejo, tio, e eu corria atrás, rindo apesar de tudo. Mas nos olhares trocados com Sofia, via atenção, ela investigara mais, confrontos sussurrados no jardim. Tu plantaste as sementes, João. O divórcio, a demissão. Tudo começou contigo. Admiti, num sussurro enquanto os pais dormiam, sim. Porque o pedestal dele era construído nas minhas costas. Ela chorou então, não de raiva, mas de exaustão. E agora? O Tomás cresce sem pai, e tu és o herói torto. Herói torto. A frase grudou, como suor no verão. O pai teve um ataque de coração em julho, o calor agravando o vinho escondido. Acordei com o baque na sala, ele no chão, peito arfando como fole quebrado. Ambulância, sirenes cortando a noite como lâminas, hospital de Santa Maria lotado de verões quentes. Estresse, álcool, disse o cardiologista, um homem de bigode grisalho. Descanse, ou não vê o outono. A mãe desabou na cadeira ao lado da cama, rosário entre os dedos. Meu Deus, não mais um. Eu fiquei de pé, sentinela silenciosa, sentindo o pulso dele na minha mão, fraco, irregular como o meu coração após a vingança. Luta, pai, sussurrei quando ela saiu para o corredor. Luta como eu lutei. Ele sobreviveu, alta com dieta e promessas. Voltámos à Alfama devagar, o carro cheio de frascos de pílulas que tilintavam como correntes. A mãe tornou-se enfermeira caseira, papas de aveia e chás de funcho, mas o medo a envelhecer a 10 anos, cabelos brancos como algodão, mãos trêmulas ao servir o jantar. Tu salvaste-o, João. O meu anjo. Anjo. Ri por dentro, anjos não afogam irmãos em rios metafóricos. Comecei a cozinhar com ela, receitas antigas, sopa da pedra, queijo da serra. Lembras-te quando Miguel odiava cebola, disse ela uma vez, cortando legumes. E tu comias tudo, sem queixa. Sem queixa. O silêncio que me definira. Tomás perguntou pela primeira vez sobre o pai numa tarde de agosto, nós os dois no Mirador da Graça, o vento salgado bagunçando os cachos dele, o pai caiu no rio porque foi mau. Olhei para a cidade abaixo, telhados vermelhos como sangue seco. Não, miúdo. O rio leva quem não equilibra o barco. O teu pai. Voou alto, mas esqueceu as asas. Ele franziu o sobrolho, olhos azuis como os de Miguel. E tu, tio? Tens asas. Toquei o ombro dele, pequeno mas forte. As minhas são de pedra. Mas voam baixo, perto do chão. Sofia apanhou-nos depois, carrancuda. Não o confundas mais, João. Mas o miúdo já estava confuso, herdeiro de ouro manchado. Ana ligou dias depois. Vamos jantar. Como amigos. Aceitei, curiosidade misturada com fome antiga. O restaurante em Alcântara, à beira-rio, cheirava a grelhados e mar. Ela vestia azul simples, sorriso cauteloso. Eu casei, sabes. Um professor de Évora. Parabéns saíram mecânicos, mas o ciúme atejou, não dela, mas da normalidade que eu perdera. Falámos de tudo, o tempo, Lisboa, os pais. Eles mudaram, perguntou. São fantasmas agora. Dependem de mim como eu dependia. Ela pausou, garfo no prato de cataplana. Isso é vingança ou prisão? Prisão. A palavra acertou como murro. Beijámo-nos na despedida, leve como brisa, mas parti com o gosto amargo, eu era o carcereiro e o prisioneiro. O calor quebrou com uma tempestade em setembro, chuva torrencial lavando as ruas como lágrimas coletivas. O pai, mais forte, propôs uma viagem, para o Porto, ver o Douro. Como nos velhos tempos, filho. Aceitei, alugando um carro pequeno. A viagem foi um rio de memórias, autoestrada A1, vinhas verdes subindo as encostas. No Porto, passeámos as ribeiras, ele contando histórias de vinho que o avô colhera. O Miguel teria adorado isto. Adorava. Mas ele acrescentou, e tu, João? O que amas? Amar. Hesitei, o Douro brilhando abaixo.
A justiça. Equilibrar o que foi torcido. Ele franziu o sobrolho, mas calou-se, bebendo porto na cave de Grams. De volta, a mãe esperava com sardinha assada. Contem-me tudo. Rimos, mas vi o cansaço nela, o corpo cedendo ao luto duplo. Nessa noite, confessei ao pai na varanda, vinho na mão, eu ajudei o Miguel a cair, pai. Não com mãos, mas com verdades que doíam. Ele congelou, copo a tremer. O quê? Contei tudo, as cartas, as mentiras, o plano nascido da dor infantil. Lágrimas dele caíram, misturando-se ao vinho. Monstro. Eu criei um monstro em ti. Monstro. Abracei-o, sentindo o tremor. Não, pai. Vocês criaram o vazio. Eu enchi-o. Ele não falou mais disso, mas algo morreu nele, o último fio de ilusão. A mãe suspeitou, olhares interrogadores, mas eu neguei com sorrisos. Sofia parou as visitas abruptamente, preciso de espaço. Tomás enviou um desenho pelo correio, um rio com 2 barcos, um afundando, outro flutuando. Flutuando. Mas o meu barco rangia, água entrando pelas fendas da culpa. Outono trouxe folhas caídas, e com elas, a decisão, confrontar o fim. Marquei um jantar com Sofia em Sintra, palácios como cenários de sonho. Para o Tomás, disse. Ela veio, olhos duros. Diz a verdade ao miúdo, ou eu conto aos teus pais. Verdade. Ele era ouro falso, Sofia. Mas o miúdo é real. Beijámo-nos ali, raiva e desejo misturados, mas parti sozinho, o nevoeiro de Sintra engolindo o carro como o Tejo engolir a Miguel. O outono em Lisboa é um quadro de Turner, tons ocre e castanho, folhas dançando nas ruas como confetes de um carnaval melancólico, e o Tejo refletindo céus que prometem chuva mas entregam só sussurros de vento. Na casa de Alfama, o ar cheirava a castanhas assadas dos vendedores ambulantes, e eu comprava sacos quentes para os pais, vendo-os pelar as cascas com dedos artríticos. O pai, desde a confissão, evitava os meus olhos, comia em silêncio, o vinho substituído por água que bebia como penitência. A mãe preenchia o vazio com bordados, um lenço para mim, com iniciais entrelaçadas de J e M para os irmãos, disse, voz trêmula. Irmãos. O fantasma pairava, invisível mas pesado como umidade nas paredes. Trabalhava menos agora, promovido a supervisor no armazém, salário que pagava contas e poupava para um futuro incerto. Os colegas batiam-me nas costas, o homem da família, em família. O termo era uma jaula, mas eu trancava-a com chaves de rotina, compras no Feira da Ladra, passeios com o pai pelo Lisboa Factory, onde artistas pintavam murais que gritavam rebelião. Lembras-te de te ensinar a pescar? Perguntou ele um dia, sentados num banco com vista para o rio. Sim, pai. Mas a isca era sempre para o Miguel. Ele encolheu-se, como se a verdade fosse um anzol no peito. Eu via, sabes? A tua raiva. Mas o medo. O medo de te perder também me paralisava. Medo. Pela primeira vez, vi o homem por trás do pescador, frágil, humano. Sofia quebrou o silêncio com uma mensagem. Tomás quer-te no Natal. Sem mentiras. Fui a Cascais de comboio, o mar cinzento batendo como um coração partido. O miúdo decorava a árvore com bolas prateadas, cantando canções natalícias em inglês aprendido na escola. O pai vem no Papai Noel? Perguntou, olhos esperançosos. Sofia trocou olhares comigo. O teu pai está no céu das estrelas, miúdo. Mas o tio João traz presentes do rio. Trouxe um globo de neve com Lisboa miniatura, neve caindo como lágrimas congeladas. Jantámos peru e rabanadas, risos forçados, mas à noite, Sofia e eu ficámos na varanda, vinho quente nas mãos. Eu perdoei o Miguel, disse ela. Mas a ti? Ainda não. Beijei-a, salgado de vinho e sal, mas ela afastou-se. Vai, João. Equilibra o teu próprio barco primeiro. De volta, o Natal em Alfama foi ritual, manjerico nas janelas, filhós fritas chiando na panela. Os pais trocaram prendas simples, um cachecol para mim, luvas para o pai. Obrigado por nos carregares, disse a mãe, abraçando-me forte. Carregares. O peso curvava-me, mas eu endireitava a espinha com memórias, noites de sobras frias, risos para Miguel. Ana apareceu na véspera, um embrulho na mão. Para ti, disse, um livro de poesia de Sofia de Melo, o mar é onde tudo acaba e recomeça. Bebemos vinho de honra, conversámos até à meia-noite, e quando os sinos badalaram, beijámo-nos como outrora, fogo reacendido no frio da rua. Fica, sussurrei. Ela ficou, corpo quente na cama estreita, curando feridas com toques que diziam perdão. Mas o perdão era ilusão.
No ano novo, o pai confrontou-me de novo, na varanda sob fogos que explodiam como confissões. Eu contei à tua mãe, João, sobre o que fizeste. O ar gelou mais que o vento. Ela apareceu na porta, rosto pálido como cera. É verdade, filho? Tu. O meu Miguel. Verdade nua, como o Tejo sem ondas. Contei tudo de novo, voz firme, o favoritismo que me esmagara, o plano como resposta lógica, não loucura, mas equilíbrio. A mãe desabou no chão, soluços rasgando o ar. Assassino. O meu forte é um assassino. O pai ajoelhou-se ao lado dela, olhos em mim como em um estranho. Por que não nos disseste? Poderíamos ter mudado. Mudado. Ri, amargo como azeite. Dissera, pai. Aos 10, aos 20. Vocês escolheram o ouro. Eles choraram juntos, um dueto de dor que ecoava o fado de Amália. Eu fiquei de pé, sentindo o vazio expandir, vingança cumprida, mas o preço era a família em ruínas. Ana acordou com o barulho, vestiu-se depressa. Eu avisei-te, disse, partindo sem adeus. Sozinho com os soluços, saí para a rua, fogos iluminando o céu como juízos finais. Os meses seguintes foram neblina, os pais trancados em silêncio, eu cozinhando refeições que comiam sem gosto. O pai bebia água benta agora, a mãe rezava horas no quarto. Vizinhos cochichavam, a família amaldiçoada. Amaldiçoada. Eu era a maldição, o equilíbrio que destruíra tudo. Sofia cortou contacto, protejo o Tomás de ti. Tomás enviou uma carta, rabiscos de amo-tio, mas doeu como navalha. Caminhava pelo Tejo à noite, água negra lambendo os cais, e sussurrava para Miguel, valeu a pena. O rio não respondia, só fluía, indiferente. Primavera trouxe renovo falso, flores nos jardins de Alfama, mas a casa murchava. O pai adoeceu de novo, depressão, disse o médico, coração partido. Levei-o a terapia em Belém, sessões onde ele falava de mim, de nós. Eu via o teu sofrimento, João, mas o orgulho. O orgulho de ter um filho perfeito cegou-me. Orgulho. O veneno original. A mãe juntou-se, mãos dadas na sala branca. Perdoa-nos, filho. E perdoa-te. Perdão. A palavra era um bálsamo, mas eu resistia, o ódio era o meu escudo. Então, o turning point, encontrei uma foto antiga no sótão, empoeirado como segredos. Eu e Miguel, aos 5 e 3, rindo num piquenique no Monsanto. O sol batia nos nossos rostos, inocentes. Chorei ali, entre caixas de memórias, sentindo o irmão não como inimigo, mas como vítima comum do favoritismo. Desci, mostrei-lhes. Nós éramos isto. Antes. Eles choraram, abraçámo-nos pela primeira vez como família, não perfeita, mas real, vamos reconstruir, disse o pai, voz rouca. Reconstruir. Como o terremoto de 1755, Lisboa erguera-se. Talvez nós também. Mas a vingança deixara cicatrizes, Sofia permitiu visitas supervisionadas a Tomás, Ana voltou esporadicamente, mas o Tejo ainda sussurrava dúvidas. Eu era livre. Ou preso no ciclo que criara. O verão de 2016 rastejou de volta, mais quente que o anterior, o ar de Lisboa carregado de poeira e promessas quebradas, como se o Tejo conspirasse com o sol para testar os sobreviventes. Na casa de Alfama, as janelas abertas deixavam entrar o zumbido das cigarras e o cheiro de pão fresco das padarias vizinhas, mas o silêncio entre nós, eu, o pai, a mãe, era uma presença palpável, como um quarto hóspede que ninguém convidara. Desde a foto no sótão, falávamos mais, não de acusações, mas de confissões sussurradas à mesa do jantar, sobre noites em que o favoritismo doía em todos. Eu invejava a tua força, João, admitiu o pai uma noite, enquanto partilhávamos queijo de azeitão e vinho leve. Pensava que o Miguel era fraco, precisava de luz extra. Luz extra. Agora, a luz era partilhada, tênue mas constante. Ana instalara-se devagar na minha vida, não como amante voraz, mas como âncora, fins de semana em Évora com o marido dela ausente em conferências, conversas sobre livros que curavam mais que terapia. O perdão não é fraqueza, dizia ela, traçando mapas invisíveis no meu peito com os dedos. É o rio que segue em frente. Seguindo em frente. Eu tentava, promovido a gerente no armazém, planeava viagens, não para fugir, mas para mapear novos horizontes. Sofia suavizara, permitindo que Tomás passasse fins de semana conosco em Alfama. O miúdo era sol nascente, desenhava barcos equilibrados agora, com dois homens a remar juntos. Como tu e o pai, tio, dizia, e eu ria, coração apertando com uma doçura nova. Mas as cicatrizes coçavam. O pai teve recaídas,
uma garrafa escondida encontrada pela mãe, discussões que ecoavam as antigas. Não volto ao vício por ti, João, jurava ele, mas eu via o tremor nas mãos, o vazio nos olhos. A mãe, mais forte agora, confrontava-o, pensa no neto que perdemos por causa disto. Neto. Tomás era o elo, visitas a Cascais cheias de risos e grelhados de sardinha na praia. Sofia e eu. Uma trégua armada, beijos roubados quando os olhares se cruzavam, mas palavras afiadas sobre o passado. Tu equilibraste, João. Mas o custo. Custo. O fantasma de Miguel pairava nas ondas de guincho, onde surfistas cortavam o mar como facas. Uma tarde de agosto, o pai propôs o impensável, uma missa em memória de Miguel, na igreja de São Roque, com fadistas depois. Para fechar o ciclo, disse, olhos claros pela primeira vez em anos. A mãe bordou um lenço branco, eu convidei Sofia e Tomás. A igreja cheirava a incenso e cera, velas tremulando como memórias. O padre falou de perdão, como o filho no cruz, perdoai-vos uns aos outros, e eu ajoelhei, sentindo o peso do Tejo no peito. Lá fora, no rocio, os fadistas cantaram Estranha Forma de Vida, voz rouca de Marisa e Quando a Minha Alma Partida. Brindámos como moscatel, Tomás dançando desajeitado. O pai está feliz agora? Perguntou. Sim, miúdo. Navega com as estrelas. O outono trouxe cartas, de Sofia, talvez possamos tentar, por ele. Diana, vem a Évora. Recomeça. Escolhi, não fácil, mas lógico, Ana era o passado curado, Sofia o futuro com raízes no sangue de Miguel. Expliquei a Ana num café de Santa Apolónia, comboios partindo ao fundo como metáforas. Eu amo-te, mas o equilíbrio chama-me para ela. Lágrimas dela, mas um abraço final, vai, riu. Fluí. Sofia aceitou-me devagar, noites em Cascais onde Tomás dormia e nós falávamos até ao amanhecer, sobre o ouro falso, a dor real, o amor possível. Os pais envelheceram graciosamente agora, o pai pescava de novo, redes simbólicas no Tejo, a mãe ensinava bordado a netas imaginárias, e a Tomás, que rabiscava padrões tortos. Somos uma família remendada, disse ela uma noite, lençol no colo. Remendada. Como azulejos partidos em Pombalina, bela na imperfeição. Inverno caiu suave, Natal com luzes no Tejo e rabanadas quentes. Tomás abriu o presente, um colar de conchas do pai, e chorou de alegria. Eu chorei por dentro, vendo Miguel no sorriso dele. A vingança fechara o ciclo, mas o legado era vida, equilibrada, não perfeita. Agora, aos 31, caminho as ruas de Alfama com Sofia ao lado, Tomás à frente, pais atrás como sentinelas. O Tejo flui, levando o passado, e eu sigo, não como sombra, mas como homem, forte, perdoado, inteiro. A dor foi o fogo que forjou, o amor, a água que tempera. E no silêncio das noites, sussurro para o irmão, obrigado. Pelo equilíbrio.